O Cascavel avançou para a semifinal após vencer o Foz Cataratas no ginásio Costa Cavalcante pelo placar de 3-2. Gessé marcou o primeiro gol do Cascavel. Wellington empatou. O goleiro Matheus colocou o Cascavel novamente na frente. Seu baque ampliou. Bob desconta para o Foz. Final de jogo, vitória do Cascavel, que chega a mais uma semifinal e vai enfrentar o Pato Futsal, que conquistou a vaga no sábado ao vencer o Marreco. Outro jogo da noite desta segunda-feira foi entre Acel Chopinzinho e São Miguel. Os primeiros gols da partida foram marcados por Bolívar e José. São Miguel saiu na frente. Depois veio a reação da Acel. Faltando pouco mais de 8 minutos para terminar o jogo, o goleiro Linha Mazeto fez o primeiro gol da Acel. Formiga empata. Max marca o terceiro. Hulk ampliou o placar. Final do tempo normal, 4-2. Na prorrogação, Formiga abriu o placar para Acel. Lucas empatou. Acel Chopinzinho jogava pelo empate na prorrogação, então garantiu a última vaga na semifinal pelo Paranaense Ouro. A partir do momento que eles fizeram um gol de 1-0, eles conseguiram tirar muita vantagem na nossa defesa e nós não conseguimos marcá-los. Mudamos no segundo tempo e aí conseguimos então tirar um pouco do ímpeto do ataque deles, né? E a força mental de reverter um placar tão difícil contra uma equipe bem treinada e bem montada. Agora joga contra o Campo Mourão. Agora contra o Campo Mourão não vai ser diferente, será muito difícil, perdemos na fase de grupos lá. A gente sabe que é outro campeonato também no sentido de decisão, né, de estratégias, a gente decide em casa e ontem fez valer a vantagem, né, de decidir em casa. A gente sabe que é muito difícil, assim como eles também estão preparados para nós, né? Nós acho que crescemos muito nesse último terço do campeonato, acho que a gente vem tendo maturidade para poder chegar nessas fases agora e jogar um jogo mais sabedor dessas fases, sabe? Então a gente vai fazer um grande jogo contra o Campo Mourão também.